belas paisagens e mountain bike de alto nível. Uma das principais competições da modalidade no país teve o capítulo final da temporada no último final de semana. É a quarta e última etapa da Copa Internacional de MTB, que fez os atletas suarem na histórica cidade de Congonhas, Minas Gerais. Principal atleta do país, Henrique Avancini não participou, mas garantiu o título na geral pelo desempenho nas etapas anteriores, enquanto Jaque Mourão precisou dar o sangue para garantir o título. Vamos aos melhores momentos. O santuário e as obras de Aleijadinho são o cenário, mas o destaque mesmo fica com as ladeiras da cidade e as duras subidas da região. Na sexta noite, os ciclistas sentiram nas pernas. É o desafio da ladeira, que fez quase 100 atletas darem o máximo num tiro de 700 metros até a vitória. Entre os homens, Edson Rezende foi o vencedor, com tempo de 3 minutos. 7 segundos depois, Rubinho Valeriano veio na segunda colocação. Fiquei feliz de ver o quanto eu consegui me desempenhar nessa prova. Isso me motiva para amanhã, uma prova mais longa, mas hoje tinha grandes nomes, grandes caras muito bons nesse tipo de prova. Então isso me dá um gás a mais para amanhã, que é uma prova mais longa, eu consigo me desenvolver bem também. Então, tô bem feliz. Com 4 minutos e 5 segundos, Karen Olímpio da FKS Bike venceu o desafio entre as mulheres, com Marcela Lima em segundo e a experiente Jaqueline Mourão em terceiro. Mas a atleta da Sense brilhou mesmo no dia seguinte, na principal prova do final de semana, a maratona. 60 km de pedal, 1.572 metros de subidas acumuladas e muita poeira. A luta pelo título na geral estava aberta entre Letícia Cândido e a própria Jaque Mourão, as duas últimas campeãs brasileiras. A experiência parece ter falado mais alto e Jaque cruzou a linha de chegada para vencer cheia de emoção. É o quinto fim de semana que eu estou competindo, um mês e meio fora de casa, mas é a Copa Internacional e era muito importante para mim, muito, muito, muito importante que eu conseguisse o campeonato. Então, eu lembro eu no avião, né, pensando, nossa, mas eu estou cansada. Eu falei, não, para. Para com essa mentalidade, vamos ser bravas, eu vou ser brava. E assim, dei tudo que eu pude ontem na ladeira e hoje, assim, foi uma guerra mental comigo mesma até o final ali. Fiquei muito emocionada de ter conseguido, muito emocionada mesmo. Para chegar ao título na geral, Jaque Mourão venceu Short Track e XCO na primeira etapa em Petrópolis. Foi top 3 em Araxá, em Ouro Preto, e agora completa com o triunfo na Maratona de Congonhas. Letícia Cândido é a vice-campeã geral e Viviane Faveri a terceira colocada. A conquista dá sequência ao bom momento de Jaque, que mês passado fez história com a medalha de bronze nos Jogos Pan-Americanos de Lima. Conquista inédita para o ciclismo feminino do Brasil. Foi a minha maior frustração, foi ter perdido, né, a medalha. Na verdade, eu cheguei em quarto lugar, era o melhor resultado feminino na história dos Jogos Pan-Americanos, mas foi a primeira a não ter a medalha, né? E foi no Rio de Janeiro, com minha mãe, com toda a família, minha avó. E foi a minha maior frustração no esporte. Então, poder ter retornado, né, tirar todo esse peso do IC das minhas costas e agora conquistar essa primeira medalha feminina, né, nos Jogos Pan-Americanos foi algo incrível, assim. Com certeza dediquei à minha avó, que eu lembro do abraço dela no Rio, ela toda feliz que eu cheguei em quarto, e oh meu Deus, queria tanto ter dado uma medalha para ela. Entre os homens, com Avancini fora, o bicho pegou, teve muita disputa nas trilhas. Alisson Ferreira, da Tropix, foi o grande vencedor do dia, com Kennedy Sampaio em segundo e Edson Rezende em terceiro. Rubinho Valeriano foi o quarto colocado. Vencer em Congonhas é uma coisa que eu tinha em mente já há muitos anos atrás. Quando eu comecei a correr aqui, eu queria vencer essa etapa. E vencer aqui uma prova desse nível, com os melhores atletas do país, isso faz tudo valer a pena, renova minha fé, renova minha vontade de trabalhar cada dia mais. Treinando para o Mundial de Mountain Bike, Henrique Avancini comemorou de longe o título na geral, que veio após as vitórias soberanas nas duas primeiras etapas.
em Petrópolis e Araxá. O pai dele, Rui Avancini, o representou no pódio, que também tinha o vice-campeão Guilherme Miller e Rubinho Valeriano, o terceiro. Um sair daqui com o vice-campeonato é muito positivo. Eu venho numa crescente, estou cada vez mais próximo da vitória. Pude melhorar um pouco em relação aos outros anos. Não foi dessa vez que eu consegui levar o título para casa, mas eu saio muito, muito satisfeito com o vice-campeonato. Agora a Copa Internacional só na próxima temporada, em 2020. Mas fique ligado que nas próximas semanas ainda tem o Mundial de Mountain Bike em Mont Saint-Anne, no Canadá. Além da última e decisiva etapa da Copa do Mundo, realizada nos Estados Unidos. Estaremos na torcida pelos brasileiros. Gostou do vídeo? Então deixa sua curtida e se inscreva no canal. Até uma próxima e bora pedalar!